5. A prostituta humilhada. Foi forçada a servir o rei. Naquela noite, ele descobriu quem ela era de verdade. Em meio ao uivo coletivo da matilha, Isolde foi arrastada para o centro do círculo de pedra, o ar gelado da noite cortando sua pele nua como lâminas afiadas. Os olhos de dezenas de lobos a devoravam, não com fome de caça, mas com desprezo puro, o tipo que marca a alma para sempre. Olhem para ela, rugiu o Beta, sua voz ecoando como um trovão. A Ômega que se rebaixa a servir qualquer um por um pedaço de carne, uma prostituta da matilha indigna de nosso sangue. Isolde sentiu o chão tremer sob seus joelhos, enquanto o chicote estalava contra suas costas, rasgando a fina camada de sujeira, que era tudo o que restava de sua dignidade. Lágrimas quentes traçavam caminhos na poeira de seu rosto, mas ela não gritou. Gritar seria admitir derrota, e ela já havia perdido tudo: sua família, seu lugar, sua esperança. O alfa da matilha, um brutamontes chamado Garrick, observava de seu trono de ossos, os lábios curvados em um sorriso cruel. Ela servirá como exemplo, ele declarou, e a multidão urrou em aprovação, selando seu destino como a escória que limpava as ruas com o corpo. Isolde sempre soubera que sua vida na matilha das sombras eternas era uma corda bamba sobre o abismo. Nascida Ômega em um mundo onde o poder era medido pela força das presas e pela ferocidade das garras, ela fora treinada desde filhote para servir, para se curvar, para sobreviver nas margens. Seus pais, lobos comuns que ousaram sonhar com uma união estável, foram mortos em uma caçada punitiva, quando ela tinha 16 invernos, acusados de fraqueza genética. Isolde, com seus cabelos negros como a meia-noite e olhos que brilhavam como o luar em tormenta, herdara apenas a maldição de ser bela demais para ser ignorada e fraca demais para comandar. Aos 19, ela já vagava pelas bordas do território, trocando favores por comida, sussurros por proteção. Mas naquela noite, o destino a traiu de forma irrevogável. Uma briga em uma taverna improvisada nas florestas escuras, um macho bêbado que não pagara pelo que tomara, terminara com ela sangrando no chão, e os guardas da matilha a arrastaram para o julgamento público. Agora, marcada como prostituta, ela era o bode expiatório perfeito para aplacar a fúria de uma matilha inquieta. Enquanto o chicote caía pela terceira vez, Isolde mordeu o lábio até sentir o gosto metálico do sangue. O cheiro de sua dor se misturava ao musgo úmido e ao suor acre dos espectadores, um perfume que a matilha adorava. Por favor, ela sussurrou para si mesma, os dentes rangendo. Não me quebre agora. Mas o corpo traía tremendo incontrolavelmente, e sua mente gritava por uma fuga que nunca viria. Garrick se levantou, sua silhueta imensa bloqueando a lua cheia, e desceu os degraus com passos deliberados. Ele era o alfa supremo daquela região, um lobo de pelagem cinzenta salpicada de branco, cujas cicatrizes contavam histórias de batalhas vencidas com brutalidade. Você envergonha nosso sangue. Ômega, ele rosnou inclinando-se para que seu hálito quente roçasse sua orelha. Mas talvez possamos usá-la para algo útil. O rei Alaric chega amanhã para a Assembleia das Matilhas. Ele busca entretenimento e punição para os fracos. Você o servirá, ou morrerá aqui, esquecida como a cadela que é. O nome de Alaric enviou um arrepio por sua espinha, mais frio que o vento noturno. O rei alfa das terras selvagens, senhor de clãs unidos pelo medo e pela lealdade forçada, era uma lenda viva de terror e poder. Diziam que seus olhos dourados podiam congelar o sangue de um lobo em pleno trote, e que ele nunca perdoava fraqueza. Isolde ouvira histórias sussurradas nas fogueiras, como ele conquistara territórios inteiros com uma única transformação, rasgando gargantas sem misericórdia. Servi-lo? O pensamento a enojava, mas a alternativa, a morte lenta no poço dos exilados, era pior. Garrick a ergueu pelo braço, os dedos como garras cravando em sua carne, e a multidão silenciou, esperando o veredicto final. Limpe-a, ele ordenou aos betas, e vista-a como se fosse digna. Amanhã ela será oferecida ao rei.
Se ele a rejeitar, sua cabeça rolará aos pés dele. Horas depois, trancada em uma cabana fedorenta, na periferia do acampamento, Isolde se encolheu no canto, o corpo latejando de dor. As marcas nas costas ardiam como fogo, e ela traçava com os dedos as cicatrizes antigas, lembretes de noites semelhantes. "Por que eu?" murmurou para as sombras, o peito apertado por uma raiva surda. Ela não era uma prostituta de verdade, apenas uma sobrevivente, forçada a usar o que tinha para não perecer. Mas na matilha, a verdade não importava. O que valia era o que eles viam. Lá fora, os uivos celebravam a punição, um coro que ecoava sua solidão. Isolde fechou os olhos, imaginando uma vida além daquelas florestas brutais, onde ômegas como ela podiam erguer a cabeça sem medo. Mas o sonho se dissolveu quando ouviu passos pesados se aproximando. A porta rangeu e uma beta entrou, jogando um vestido surrado no chão. "Levante-se, cadela. O rei não espera por preguiçosos." Na manhã seguinte, o ar estava carregado de tensão, o cheiro de lobos dominantes impregnando o vento. Isolde foi arrastada para o grande salão de madeira e pedra, onde as matilhas se reuniam. Garrick a posicionou ao lado de seu trono como um troféu quebrado, e ela manteve os olhos baixos, o coração martelando. Então ele chegou. Alaric, montado em um lobo de montaria colossal, sua presença sugando o ar da sala. Alto, com ombros largos e uma aura que fazia os betas recuarem, ele desmontou com graça predatória, os olhos varrendo o ambiente como um caçador farejando presa. Seu cheiro, terra molhada, fumaça e algo selvagem incontrolável, invadiu os sentidos de Isolde, fazendo sua pele formigar. Garrick se curvou, gesticulando para ela. "Majestade, uma oferenda humilde para seu prazer, uma ômega que aprendeu sua lição na dor." Alaric se aproximou lento, deliberado, e Isolde sentiu o peso de seu olhar como uma garra no peito. Ele a circundou, inalando seu aroma misturado a medo e sangue seco. "Ela cheira a fraqueza", ele murmurou, a voz grave como um rosnado baixo. Mas havia algo em seus olhos, uma faísca de curiosidade, que a fez erguer o queixo por um instante, desafiando o inevitável. "Você servirá esta noite", ele decidiu, e o salão explodiu em sussurros. Isolde engoliu em seco, sabendo que aquela noite poderia ser sua salvação ou sua ruína final. Enquanto era levada para os aposentos reais, o toque de sua mão em seu ombro queimava como uma marca, prometendo mais do que punição, um desejo perigoso que ela não podia ignorar. Os aposentos reais eram um labirinto de sombras e peles grossas estendidas sobre o chão de madeira escura, o ar denso com o cheiro de incenso queimado e algo mais primal, o suor de conquistas antigas impregnado nas paredes. Isolde foi empurrada para dentro por 2 guardas betas, cujos olhos a devoravam como se ela fosse uma carcaça fresca, mas eles não ousaram tocá-la além do necessário. A porta se fechou com um estrondo que ecoou em seu peito, selando-a ali com o desconhecido. Seu coração batia descompassado, um tambor de guerra em uma batalha que ela não escolhera. O vestido surrado roçava contra as marcas frescas em suas costas, cada movimento uma agonia que a lembrava de sua posição, uma oferenda, não uma igual. Ela se encostou na parede oposta à lareira crepitante, os joelhos fracos tentando regular a respiração. O fogo lançava danças alaranjadas em seu rosto, mas não aquecia o frio que se instalava em seus ossos. "O que você espera de mim?" murmurou para si mesma, a voz rouca de exaustão. Não era medo puro, não mais. Havia uma raiva ali, fervendo sob a superfície, uma faísca que Garrick e sua matilha nunca haviam apagado. Ela não era a prostituta que pintavam. Era uma loba que sobrevivera a mais invernos do que muitos alfas podiam contar, trocando pedaços de si por migalhas de vida. Mas Alaric, ele era o ápice da hierarquia, o rei que esmagava clãs inteiros sob suas patas. Servi-lo significava se curvar até quebrar, ou talvez encontrar uma brecha na armadura dele. A porta rangeu novamente, e ele entrou sozinho, dispensando os guardas com um gesto brusco. Alaric era ainda mais imponente de perto, sua estatura preenchendo o espaço
como uma tempestade se aproximando. Seus cabelos castanhos desgrenhados caíam sobre a testa, e aqueles olhos dourados, como o sol poente em uma caçada sangrenta, fixaram-se nela imediatamente. Ele não disse nada no início, apenas a observou, inalando o ar como se pudesse farejar os segredos em sua pele. O cheiro dele a envolveu, musgo úmido após a chuva, ferro de sangue derramado e um toque de algo selvagem, quase elétrico, que fazia o pelo de sua nuca se eriçar. Isolde instintivamente baixou o olhar, mas ergueu o queixo em desafio sutil, recusando-se a se encolher completamente. Você treme, ele observou, a voz um rosnado baixo que vibrava no ar, ecoando em seus ossos. Ele se aproximou devagar, parando a poucos passos, o calor de seu corpo contrastando com o frio da sala. É medo? Ou ódio? Isolde engoliu em seco, sentindo o peso de sua proximidade como uma garra invisível em seu ombro. Ela poderia mentir, jogar o papel da ômega submissa que esperavam, mas algo nele, aquela faísca de curiosidade que vira no salão, a impulsionava a responder com verdade crua. Ambos, ela disse, as palavras escapando antes que pudesse contê-las. Medo do que você pode fazer comigo e ódio pelo que já me fizeram. Alaric inclinou a cabeça, um músculo em sua mandíbula se contraindo. Ele estendeu a mão, não para tocá-la, mas para roçar os dedos no ar perto de seu rosto, testando os limites. Garrick a ofereceu como um brinquedo quebrado, mas você não cheira como fraqueza total. Seu nariz se aproximou de seu pescoço, inalando profundamente, e Isolde congelou, o instinto de loba gritando para fugir ou atacar. O toque de seu hálito quente enviou um arrepio por sua espinha, misturando repulsa com uma faísca indesejada de calor. Há fogo aqui, ele murmurou quase para si mesmo, enterrado sob a sujeira e as cicatrizes. Por quê? O que uma ômega como você esconde para sobreviver a isso? As palavras a atingiram como um tapa, despertando memórias que ela enterrara fundo. Isolde recuou um passo, batendo contra a parede, o impacto reabrindo uma ferida em suas costas. Dor lancinante a fez ofegar, mas ela não desviou o olhar. Eu não escondo nada, mentiu, a voz tremendo de fúria contida. Sou o que a matilha fez de mim, uma sobrevivente que paga o preço da fraqueza com o corpo. Mas era uma meia-verdade. Havia mais, segredos de seu sangue, sussurros de uma linhagem que Garrick destruíra para esconder sua própria ascensão. Seus pais não eram fracos, eram dissidentes, lobos que sonhavam com uma matilha onde ômegas não fossem escória. Alaric poderia farejar isso, ou ele a usaria e descartaria como os outros. Ele riu, um som grave e sem humor, aproximando-se mais até que seus corpos quase se tocassem. Mentiras cheiram azedo, ômega. Eu conquistei territórios farejando mentiras piores que a sua. Seus dedos finalmente roçaram seu braço, traçando uma cicatriz antiga. E Isolde estremeceu, não só de dor, mas de uma proximidade que despertava instintos ancestrais. O toque era dominante, possessivo, mas não cruel ainda. Esta noite você me servirá, não como uma cadela de rua, mas como uma loba que sabe o valor de sua submissão. Ele a puxou para mais perto, o peito largo pressionando contra o dela, e Isolde sentiu o ritmo acelerado de seu coração, sincronizando com o dela em uma dança perigosa. O desejo surgiu, traiçoeiro, um calor que se espalhava por seu ventre, misturando-se ao medo. Ela odiava isso. Odiava como o corpo de uma ômega respondia a um alfa como ele, mesmo quando a mente gritava por liberdade. Por que eu? Ela sussurrou, as mãos se fechando em punhos contra seu peito, sentindo a rigidez dos músculos sob a camisa de linho. Alaric a segurou pelos ombros, os olhos dourados perfurando os dela como presas. Porque você me intriga. E porque, nesta matilha de covardes, você é a única que não se curva sem lutar. Ele a beijou então não com gentileza, mas com uma fome que a consumiu, os lábios duros e exigentes, o gosto de vinho e selvageria invadindo sua boca. Isolde resistiu por um instante, mordendo seu lábio inferior em retaliação, mas o gemido baixo que escapou dele a desarmou.
Suas mãos subiram para seu pescoço, não para estrangular, mas para reivindicar. E ela se rendeu, odiando cada segundo de fraqueza que aquilo representava. Horas se passaram em um borrão de toques e sussurros roucos, o fogo da lareira morrendo para as cinzas enquanto seus corpos se entrelaçavam nas peles. Alaric era impiedoso, mas atento, explorando cada marca em sua pele como se fossem mapas de uma batalha que ele queria vencer. Isolde se perdeu nele, o prazer misturando-se à dor de suas feridas, mas em meio ao êxtase, uma verdade escapou em um momento de vulnerabilidade. Eu não sou o que eles dizem. Ela ofegou contra seu peito, lágrimas quentes escorrendo. Meu sangue. É mais antigo que o de Garrick. Ele congelou, os olhos se estreitando na penumbra, o ar entre eles carregado de suspeita. O quê? Rosnou ele, erguendo-se sobre os cotovelos, o peso de seu corpo ainda aprendendo. Isolde mordeu a língua, o arrependimento a sufocando como uma coleira. Ela havia dito demais, e agora, no silêncio que se seguiu, o desejo se transformava em algo afiado como garras, uma ameaça que poderia salvá-la ou destruí-la de vez. Alaric a observava, o peito arfando, e pela primeira vez, Isolde viu dúvida em seus olhos dourados, uma rachadura na fachada do rei invencível. O silêncio que se estendeu entre eles era mais opressivo que o peso do corpo de Alaric sobre o dela, um vazio carregado de promessas quebradas e segredos expostos. Isolde sentia o suor esfriando em sua pele, o ar da lareira moribunda roçando como dedos frios contra as marcas frescas em suas costas. Seus olhos, ainda nublados pelo êxtase residual, fixaram-se nos dele, aqueles orbes dourados agora afiados como lâminas, cortando através da vulnerabilidade que ela acabara de revelar. O peito dele subia e descia em um ritmo controlado, mas ela podia farejar a mudança no ar. O cheiro de suspeita, misturando-se ao musgo úmido de sua essência, transformando o desejo em algo venenoso. Mais antigo que o de Garrick, repetiu Alaric, a voz um rosnado baixo que vibrava contra sua clavícula, fazendo os pelos de sua nuca se eriçarem. Ele não se moveu, mantendo-a presa sob seu peso, como se temesse que ela evaporasse como fumaça se soltasse. Seus dedos se cravaram em seus ombros, não com a possessividade de antes, mas com uma urgência que beirava a dor. Fale, Ômega. Ou isso foi só mais uma mentira para me distrair? Isolde engoliu em seco, o gosto amargo de arrependimento inundando sua boca. Ela havia se deixado levar pelo calor do momento, pelo toque que a fazia se sentir viva pela primeira vez em anos. Mas agora o preço se apresentava. A verdade podia ser sua salvação ou o fio que a levaria ao cadafalso. Ela virou o rosto, o cabelo negro colando em suas bochechas úmidas de lágrimas não derramadas. Não é mentira, sussurrou a voz rouca, como se as palavras arranhassem sua garganta. Meus pais. Eles não eram fracos como Garrick proclamou. Eram da linhagem dos primeiros, os fundadores da matilha das sombras eternas, antes que o poder corrompesse tudo. O ar pareceu congelar, e Isolde sentiu o corpo de Alaric enrijecer, os músculos tensionando como cordas de arco prestes a disparar. Ela continuou, as palavras saindo em um fluxo desesperado, impulsionadas pela faísca de esperança que via em seus olhos. Não piedade, mas interesse genuíno. Garrick os matou para roubar o trono. Eu era só uma filhote escondida nas sombras, mas vi tudo, o sangue deles no chão da clareira, o uivo de traição ecoando na noite. Ele me marcou como Ômega para me silenciar, para que ninguém questionasse sua ascensão. Alaric se ergueu devagar, rolando para o lado e sentando-se na borda das peles, o fogo baixo lançando sombras longas em seu torso, marcado por cicatrizes antigas, testemunhas de guerras que moldaram seu reinado. Ele passou a mão pelo cabelo desgrenhado, os olhos fixos no vazio, processando as palavras como um predador avaliando uma armadilha. Isolde se sentou também, puxando uma pele para cobrir o corpo trêmulo, sentindo-se exposta de uma forma que ia além da nudez. O cheiro dela, medo salgado misturado ao almíscar do prazer recente, pairava no ar, traindo sua agitação. Por que me contar isso agora?
Ele perguntou finalmente, virando-se para ela com uma intensidade que a fez recuar instintivamente. Você poderia ter me servido em silêncio, como uma boa ômega, e talvez eu a poupasse, mas isso cheira a rebelião. Rebelião? Ela ecoou, a palavra saindo como um riso amargo, cortado por um soluço. Eu sou uma prisioneira, Alaric, uma prostituta marcada para o resto da vida. O que eu tenho a perder? Seus olhos se encontraram. E pela primeira vez Isolde não baixou o olhar. Havia fogo ali, o mesmo que ele farejara mais cedo, agora flamejante e desafiador. Se você me descartar amanhã, como Garrick faria, pelo menos eu morro sabendo que a verdade saiu. Mas se há honra em você, rei das terras selvagens, prove-a. Derrube o usurpador que envenena sua assembleia. Ele se levantou de repente, o movimento fluido e predatório, e caminhou até a janela estreita, onde a lua cheia banhava a floresta em prata fria. O vento uivava lá fora, carregando os ecos distantes dos lobos da matilha, um lembrete de que o mundo além daquela porta era impiedoso. Alaric ficou em silêncio por longos minutos, o peito nu exposto ao ar gélido, e Isolde observou as linhas tensas de suas costas, as garras retraídas coçando a madeira da moldura. Finalmente, ele se virou, os olhos dourados brilhando com uma mistura de fúria e algo mais profundo. Desejo, talvez, ou o reconhecimento de um eco em sua própria alma marcada por traições. Você é tola, Isolde, disse ele, usando seu nome pela primeira vez, como se o pronunciasse para si mesmo. Ou corajosa. Garrick é um aliado frágil, mas útil. Acusá-lo sem provas é assinar sua própria sentença. Provas? Ela se ergueu, ignorando a dor lancinante em suas costas, e se aproximou dele, o calor de seus corpos se chocando no espaço confinado. Eu sou a prova. Meu sangue carrega o cheiro dos primeiros. Fareje, se duvida. Sem pensar, ela estendeu o pulso, e Alaric hesitou apenas um instante antes de pegá-lo, levando-o ao nariz. Seu hálito quente roçou a pele sensível, e Isolde estremeceu, o toque reacendendo faíscas indesejadas. Ele inalou profundamente, os olhos se fechando por um segundo, e quando os abriu, havia uma rachadura em sua fachada. Confusão, raiva e um traço de admiração relutante. É verdade, murmurou ele, soltando seu braço como se queimasse. Mas isso não muda nada esta noite. Você ainda me serve, Ômega. E amanhã? Veremos. O resto da noite se arrastou em uma dança tensa de toques hesitantes e silêncios carregados. Alaric a puxou de volta para as peles, mas o desejo de antes era agora temperado por estratégia, seus movimentos mais calculados, como se testasse os limites dela enquanto planejava os seus. Isolde se rendeu novamente, o corpo traindo a mente em ondas de prazer que a faziam odiar a si mesma. Mas em meio aos gemidos abafados, ela sussurrou mais fragmentos. Nomes de aliados mortos, locais de encontros secretos que seus pais haviam mencionado em sussurros. Ele ouvia, rosnando perguntas entre beijos possessivos, traçando mapas invisíveis em sua pele com as unhas. O amanhecer rastejava pela janela quando finalmente adormeceram exaustos. Mas o sono de Isolde era agitado, assombrado por visões de garras e sangue. Quando o sol filtrou através das frestas, Alaric já estava de pé, vestindo-se com a camisa de linho e as calças de couro, sua silhueta recortada contra a luz pálida. Isolde acordou com o som de botas no chão, o corpo dolorido e o coração apertado. Ele a observou de cima, os olhos dourados indecifráveis. Levante-se, ordenou a voz neutra, mas com um tom que a fez gelar. A assembleia começa ao meio-dia. Garrick esperará sua oferenda de volta, intacta. Ou não. Ela se vestiu em silêncio, o vestido surrado agora rasgado em pontos estratégicos. Um lembrete cruel da noite. Quando ele abriu a porta, os guardas esperavam do lado de fora, seus narizes farejando o ar com olhares lascivos. Alaric gesticulou para que a levassem, mas antes de sair, ele se inclinou, os lábios roçando sua orelha em um sussurro que era ao mesmo tempo promessa e ameaça.
Se mentiu, Isolde, eu mesmo arrancarei sua língua. Mas se for verdade, Garrick sangrará antes do pôr do sol. Enquanto era arrastada pelos corredores de pedra úmida de volta ao acampamento principal, o sol batendo impiedoso em sua pele, Isolde sentiu o peso da revelação como correntes. Os betas a empurravam, rindo baixinho dos cheiros que emanavam dela. O do rei impregnado em sua essência, uma marca que gritava posse. Mas em seu peito, a raiva se misturava a uma esperança frágil, como o primeiro broto após um inverno brutal. Garrick a esperava no salão, seu sorriso cruel se alargando ao vê-la, mas Isolde ergueu o queixo, os olhos flamejando com o segredo que agora compartilhava com o rei. O dia da assembleia começava, e com ele o cheiro de mudança no ar, ou de derramamento de sangue inevitável. Alaric observava de seu trono elevado, os punhos cerrados, e Isolde soube, no fundo de sua alma de loba, que a noite anterior havia alterado tudo, plantando sementes de traição que poderiam florescer em ruína para todos. O salão da assembleia fervilhava com o cheiro acre de dezenas de lobos dominantes, seus corpos tensionados como molas prestes a saltar, o ar carregado de suor, fumaça de fogueiras e o fedor sutil de ambições não ditas. Isolde foi empurrada para o centro do círculo de pedra polida, onde as matilhas se reuniam sob o teto abobadado de galhos entrelaçados, imitando as florestas ancestrais. Seus pés descalços pisavam no chão frio, marcado por arranhões de garras antigas, e ela sentia os olhares como presas roçando sua pele, curiosos, lascivos, acusadores. Garrick estava ao lado de seu trono improvisado, os braços cruzados sobre o peito largo, um sorriso predatório esticando os lábios grossos, enquanto a observava retornar. Veio de volta inteira, cadela. Ele rosnou baixinho, inclinando-se para que só ela ouvisse, o hálito quente e rançoso como carne podre. O rei deve ter se cansado rápido, ou você o entediou com sua fraqueza. Isolde manteve o queixo erguido, ignorando a pontada de dor em suas costas, onde as marcas da noite anterior latejavam, agora agravadas pelo cheiro persistente de Alaric impregnado em sua pele. Uma marca invisível que gritava posse e atraía para todos os narizes atentos. Os betas ao redor riram, um coro gutural que ecoou pelas paredes, mas ela não respondeu. Em vez disso, seus olhos varreram o salão até encontrar Alaric, sentado em seu trono elevado de ossos e peles, os punhos cerrados sobre os braços de madeira entalhada. Seus olhos dourados a fixaram por um instante, indecifráveis, antes de se voltarem para Garrick com uma frieza que fez o ar gelar. O rei não disse nada, mas o silêncio dele era uma ameaça palpável, como o vento antes de uma tempestade que derruba árvores centenárias. A assembleia começou com os rituais formais. Uivos de lealdade ecoando em uníssono, punhos batendo no peito em saudação aos ancestrais. Líderes de matilhas menores se apresentaram, oferecendo tributos, peles de presas caçadas, territórios cedidos. Mas a tensão subjacente era como um fio esticado, pronto para romper. Isolde foi posicionada ao pé do trono de Garrick, como um ornamento vivo, suas mãos atadas frouxamente atrás das costas, para lembrá-la de sua posição. O vestido rasgado roçava contra sua pele sensível, e ela sentia o calor do fogo central lambendo suas pernas, misturando-se ao suor que escorria por sua espinha. "Fique quieta", murmurou um beta ao seu lado, apertando seu braço com força suficiente para deixar marcas. "Ou o rei pode decidir que você é descartável de novo." Mas Isolde não conseguia ficar quieta por dentro. Seu coração martelava, impulsionado pela revelação da noite anterior, pela faísca de possibilidade que Alaric plantara em seu peito. Ele a olhava esporadicamente, os olhos dourados traçando linhas invisíveis em seu corpo, e cada vez que o fazia, um arrepio a percorria, não só de medo, mas de um desejo traiçoeiro que a envergonhava. Como uma ômega poderia ansiar pelo toque de um rei que a usara como troféu? Garrick, alheio à tempestade se formando, ergueu-se para falar, sua voz trovejante preenchendo o salão. "Majestade, as sombras eternas
honram sua presença com lealdade inabalável. Nossos caçadores fortaleceram as fronteiras, e nossas fêmeas. Bem, oferecemos o melhor para seu prazer. Ela gesticulou para Isolde com desdém, e risadas ecoaram novamente, mas Alaric não riu. Seus lábios se curvaram em um sorriso mínimo, afiado como presas. O debate se acalorou quando um alfa de matilha rival questionou as alianças, acusando Garrick de fraqueza nas patrulhas noturnas. Vocês perdem presas para ladrões das montanhas, rosnou o rival, um lobo magro com cicatrizes frescas no focinho. Garrick rebateu com fúria, os dentes à mostra, e o salão se encheu de rosnados, corpos se inclinando para a frente como se uma briga pudesse explodir a qualquer momento. Isolde sentiu o cheiro de raiva no ar, misturado ao seu próprio, um perfume de adrenalina que a fazia tremer. Foi então que Alaric se levantou, sua presença sugando o oxigênio do ambiente, e todos silenciaram como filhotes obedientes. Basta, ele declarou, a voz grave ecoando como um trovão distante. Esta assembleia não é para ninharias. Garrick, você fala de lealdade, mas ouvi sussurros de dissidência em suas terras, traições antigas que ainda fedem. O alfa das sombras eternas empalideceu, mas manteve a pose, os punhos cerrados, sussurros de covardes, majestade. Minha matilha é forte, unida sob meu comando. Seus olhos deslizaram para Isolde por um segundo, como se a culpasse por algum pressentimento, e ela sentiu um frio na boca do estômago. Alaric desceu os degraus devagar, cada passo deliberado, parando a poucos metros de Garrick. O cheiro dele, terra molhada e fumaça selvagem, invadiu o espaço, fazendo Isolde inspirar fundo sem querer, o corpo respondendo com um calor indesejado. Unida? Repetiu o rei, inclinando a cabeça. Então explique isso. Ele gesticulou vagamente, mas seus olhos se fixaram em Isolde, um comando silencioso que a fez engolir em seco. Antes que pudesse reagir, Garrick rosnou avançando um passo. O que isso significa, majestade? Se há dúvida, eu provo minha lealdade agora mesmo, com sangue, se necessário. A multidão murmurou, o ar crepitando com expectativa, e Isolde sentiu as ataduras em seus pulsos se afrouxarem ligeiramente, como se o beta ao seu lado estivesse distraído. Seu instinto gritou, corra, revele, lute. Mas o medo a paralisou, o corpo ainda dolorido da noite, a mente girando com as palavras de Alaric em seu ouvido. Ele a testava a todos. E se ela falhasse, o preço seria pago em carne. Alaric se virou para ela diretamente, ignorando Garrick, e estendeu a mão. Venha, Ômega. Conte à Assembleia o que me confidenciou esta noite. O salão congelou, olhares se voltando para Isolde como flechas. Garrick sibilou, os olhos flamejando de fúria, e ela soube que havia chegado o momento. A verdade ou a morte. Seu coração disparou, o cheiro de traição pairando pesado, e com um tremor nas pernas, ela deu um passo à frente, as palavras se formando na garganta como um uivo reprimido. Mas antes que pudesse falar, Garrick a agarrou pelo braço, as garras cravando fundo, e rosnou em seu ouvido. Cale a boca, cadela, ou eu arranco sua língua aqui mesmo. A dor explodiu em seu ombro, e Isolde ofegou, o mundo borrando em agonia e raiva, enquanto Alaric observava, os olhos dourados brilhando com uma promessa sombria de violência iminente. O salão explodiu em caos, rosnados se transformando em ameaças, e Isolde percebeu, no meio do tumulto, que sua revelação havia acendido um fogo que consumiria tudo, inclusive o frágil laço que começara a se formar entre ela e o rei. O caos irrompeu no salão como uma matilha enlouquecida, rosnados ecoando pelas paredes de pedra e madeira, corpos se chocando em uma dança primitiva de lealdade e traição. Isolde sentiu as garras de Garrick se cravarem mais fundo em seu ombro, o sangue quente escorrendo pela manga rasgada do vestido, um rio de dor que a ancorava à realidade. O cheiro metálico se misturava ao suor acre dos lobos ao redor, um fedor que a sufocava, mas em vez de ceder, ela se debateu com uma fúria que surpreendeu até a si mesma. Solte-me! Gritou, a voz rouca cortando o tumulto, enquanto torcia o corpo para morder o antebraço dele, os dentes afundando na carne dura.
Garrick uivou de dor e raiva, afrouxando o aperto por um instante, o suficiente para ela se libertar e cambalear para frente, o mundo girando em manchas de vermelho e sombra. Alaric se moveu como um raio, sua transformação parcial explodindo em um instante. Presas alongadas, garras estendidas, os olhos dourados flamejando com uma fúria que congelou o salão. Ele saltou do trono, derrubando um beta no caminho, e agarrou Garrick pela garganta, erguendo-o do chão como se fosse um filhote insignificante. "Você ousa tocá-la na minha presença?" rosnou o rei, a voz um trovão gutural que fez as vigas tremerem. O alfa das sombras eternas se debateu, as pernas chutando o ar, os olhos esbugalhados de terror e incredulidade. "Majestade, ela mente. É uma prostituta, uma traidora que inventa histórias para se salvar." Mas as palavras saíram engasgadas, sufocadas pela garra de Alaric, que apertava com precisão calculada, sem misericórdia, mas sem matar. Ainda. Isolde caiu de joelhos no centro do círculo, o sangue pingando no chão polido, formando poças que refletiam a luz trêmula das tochas. Seu peito arfava, o ar denso com o cheiro de medo coletivo, mas ela ergueu a cabeça, os cabelos negros colando no rosto suado. Os olhares da assembleia a perfuravam, alguns com pena, outros com desprezo, mas muitos com uma curiosidade faminta, farejando o cheiro de mudança no vento. "Não é mentira!" exclamou ela, a voz ecoando mais forte do que esperava, impulsionada pela dor que se transformava em combustível. "Garrick matou meus pais, os verdadeiros herdeiros das sombras eternas. Ele roubou o trono com sangue sujo, e eu sou a última da linhagem dos primeiros. Farejem meu sangue." Ele não mente. Ela estendeu o braço ferido, o pulso latejando, e um beta próximo, hesitante, se aproximou, inalando o ar ao redor da ferida. Murmúrios se espalharam como fogo em folhas secas. É verdade. Cheiro antigo, puro. Alaric jogou Garrick no chão com um baque surdo, o corpo do alfa rolando até bater contra o trono, ossos rangendo em protesto. O rei se virou para Isolde, os músculos tensionados sob a camisa rasgada, o peito subindo e descendo em fúria contida. Seus olhos dourados a devoraram, não com desejo agora, mas com uma mistura de suspeita e algo mais cru. Traição? Ele se aproximou devagar, ignorando os rosnados ao redor, e se agachou diante dela. O calor de seu corpo uma barreira contra o frio que se instalava em seus ossos. "Você jura isso pela lua?" murmurou, a voz baixa o suficiente para que só ela ouvisse, o hálito quente roçando sua bochecha. Isolde encontrou seu olhar, o coração martelando como tambores de guerra. "Pela lua e pelo sangue que corre em mim. Eu não pedi isso. Alariquin, mas não vou mais me curvar para mentirosos." Ele hesitou, os dedos roçando o ferimento em seu ombro, um toque que era ao mesmo tempo gentil e possessivo, enviando arrepios por sua espinha, apesar da dor. O cheiro dele, agora misturado ao sangue fresco, a envolveu, despertando instintos que ela odiava, um desejo que pulsava sob a raiva. Mas Alaric recuou, erguendo-se com uma graça predatória, e se virou para a assembleia, os braços abertos como um alfa reivindicando domínio. "Vocês ouviram a Ômega!" proclamou, a voz ressoando como um uivo de comando. "Garrick, traidor, será julgado pelo Conselho das Matilhas. Se sua culpa for provada, sua cabeça adornará as fronteiras como aviso." O salão explodiu em um coro de uivos divididos, alguns em aprovação, outros em defesa de Garrick, lealdade se partindo como ossos sob presas. Garrick se ergueu cambaleante, o rosto contorcido em ódio puro, sangue escorrendo do pescoço, onde as garras de Alaric haviam marcado. "Você acredita nessa cadela? Ela se abriu para você uma noite e agora destrói tudo. Eu construí esta matilha." Ele avançou, mas guardas reais o interceptaram, arrastando-o para as sombras laterais, onde o som de correntes tilintando selou seu destino temporário. Isolde observou, o corpo tremendo de exaustão, mas uma faísca de triunfo queimava em seu peito. Pela primeira vez ela não era a vítima, era a faísca que acendia a fogueira. Alaric estendeu a mão para ela,
puxando-a de pé com uma força que a fez ofegar, o braço ao redor de sua cintura, uma âncora em meio ao tumulto. Você mudou o jogo, Isolde, sussurrou em seu ouvido, os lábios roçando a orelha, de forma que enviou calor indesejado por seu corpo. Mas isso não te torna segura. Se Garrick tiver aliados, eles virão por você. Ela se encostou nele por um instante, sentindo o ritmo acelerado de seu coração contra o dela, uma proximidade que prometia mais do que proteção, um laço perigoso, tecido de desejo e poder. Mas o toque era tenso, como se ele duvidasse ainda, farejando a possibilidade de que ela o usara tanto quanto ele a usara. Eu sei, respondeu ela, a voz firme apesar da fraqueza, mas pela primeira vez eu escolho lutar. A assembleia se dissolveu em reuniões fragmentadas, lobos se agrupando em cantos sombrios, sussurros carregados de intriga. Alaric a levou para uma alcova lateral, longe dos olhares, onde o ar era mais fresco, impregnado pelo cheiro de musgo e chuva iminente do lado de fora. Ele a pressionou contra a parede de pedra, os olhos dourados perfurando os dela, o corpo próximo o suficiente para que ela sentisse cada respiração. Por que me contou? Perguntou, a mão subindo para traçar a linha de sua mandíbula, um gesto que misturava ternura e interrogatório. Isolde estremeceu, o toque reacendendo memórias da noite anterior, mas ela empurrou o peito dele, criando espaço. Porque você é o único que pode quebrar as correntes, ou me matar por tentar. Que ele riu baixo, um som rouco que vibrou entre eles, mas havia dúvida ali, uma rachadura que aferia mais que as garras de Garrick. Enquanto o sol se punha lá fora, tingindo o salão de laranja sangrento, Alaric a soltou, virando-se para as portas onde guardas esperavam. Fique aqui, eu cuido do resto. Mas ao sair, seu olhar se demorou, carregado de uma promessa não dita. Desejo, sim, mas também a sombra de rejeição, como se a verdade dela o forçasse a questionar não só Garrick, mas a si mesmo. Isolde deslizou para o chão, o corpo exausto, o ombro latejando, e sentiu o peso da escolha. Ela havia ganhado uma voz, mas perdido a ilusão de submissão. O uivo distante de lobos ecoava na noite, um aviso de que a verdadeira batalha mal começara, e no silêncio da alcova, ela se perguntou se Alaric a salvaria, ou a destruiria, deixando um vazio que doía mais que qualquer ferida. A alcova era um casulo de sombras frias, as paredes de pedra úmida exalando um cheiro de terra antiga e mofo, como se as próprias fundações da Assembleia sussurrassem segredos de traições passadas. Isolde se encolheu no chão irregular, o ombro latejando com uma dor que pulsava em sincronia com seu coração acelerado, o sangue seco colando o vestido rasgado à pele. O ar ali era mais puro, longe do fedor de suor e raiva do salão principal, mas carregado de umidade que se infiltrava em seus ossos, misturando-se ao cheiro persistente de Alaric, musgo selvagem e fumaça, agora marcado pelo ferro de sangue fresco. Ela pressionou a mão ferida contra o peito, sentindo o calor úmido se espalhar entre os dedos, e fechou os olhos, tentando ancorar a mente no caos que havia desencadeado. Pela primeira vez, sua voz ecoara além das sombras, mas o preço era um vazio que a devorava por dentro, uma dúvida que roía como presas invisíveis. Alaric a protegeria ou a usaria como peão em seu jogo de poder? O som de passos pesados a tirou do torpor, e ela ergueu a cabeça, o corpo se tensionando instintivamente. Não era Alaric. Era um beta leal a Garrick, um lobo magro com olhos estreitos e cicatrizes frescas no focinho, o cheiro de lealdade amarga emanando dele como veneno. Ele parou na entrada da alcova, bloqueando a luz fraca das tochas, e sorriu com dentes amarelados, um rosnado baixo vibrando em sua garganta. O rei acha que pode nos dividir com as mentiras de uma cadela como você, murmurou ele, aproximando-se com passos deliberados, as garras retraídas raspando o chão. Isolde recuou até as costas baterem na parede, o coração disparando. Mas uma faísca de fúria acendeu em seu peito. Ela não fugiria mais. Garrick tem aliados em toda a matilha. E você? Você vai pagar por abrir a boca. Ele avançou as mãos estendidas como garras,
E Isolde se lançou para o lado, rolando pelo chão úmido, o ombro explodindo em agonia ao colidir com a pedra. O Beta a agarrou pelo tornozelo, puxando-a de volta com um grunhido, e ela chutou com toda a força, as unhas cravando em sua carne exposta. "Solte!" gritou ela, a voz ecoando na alcova como um uivo desesperado, mas o salão principal rugia com debates acalorados, abafando seu chamado. Ele a imobilizou contra o chão, o peso de seu corpo esmagando o ar de seus pulmões, o cheiro rançoso de ódio invadindo seus sentidos. "Você cheira a ele agora, mas isso não te salva. Garrick vai te rasgar antes que o rei volte." Isolde debateu-se, os dentes à mostra em um rosnado feroz, e mordeu o braço dele, o gosto salgado de sangue enchendo sua boca. Ele uivou, afrouxando o aperto por um segundo, e ela se arrastou para longe, ofegante, o corpo tremendo de adrenalina e dor. Mas a porta da alcova rangeu novamente, e mais 2 betas surgiram das sombras, seus olhos brilhando com a mesma fúria cega. O primeiro ataque veio rápido, um soco no estômago que a dobrou ao meio, o ar escapando em um gemido sufocado. Isolde caiu de joelhos, o mundo borrando em manchas de dor, mas ergueu os olhos, farejando o ar em busca de salvação. O cheiro de Alaric ainda pairava, fraco, mas presente, um lembrete cruel de que ele a deixara ali, vulnerável. "Alaric!" chamou ela, a voz rouca, mas os betas riram, circundando-a como predadores, farejando uma presa ferida. O segundo a pegou pelos cabelos, puxando sua cabeça para trás, expondo o pescoço, e o terceiro cravou garras em seu braço bom, rasgando a carne com precisão sádica. Sangue jorrou, quente e pegajoso, e Isolde gritou, não de fraqueza, mas de raiva pura, raiva pela matilha que a moldara em escória, pelo rei que acendera a esperança só para abandoná-la. "Vocês são os verdadeiros traidores", cuspiu ela, cuspindo sangue no rosto do mais próximo, o ato de desafio a enchendo de uma força que não sabia possuir. Eles a arrastaram para fora da alcova, ignorando seus chutes e mordidas, o corredor escuro ecoando com seus rosnados. O salão principal estava em polvorosa, Alaric no centro, debatendo com alfas rivais, sua voz trovejante comandando a assembleia, enquanto guardas arrastavam Garrick para julgamento. Ninguém notou os betas arrastando Isolde para as portas laterais, para as sombras da floresta, além do acampamento. O ar noturno a envolveu como um manto gelado, o vento uivando através das árvores, carregando o cheiro de chuva iminente e folhas podres. "O rei vai pensar que você fugiu", zombou o beta-líder, jogando-a no chão lamacento da clareira escondida. "Ou que Garrick te matou em vingança. De qualquer forma, sua verdade morre aqui." Isolde se ergueu cambaleante, o corpo uma teia de dor, mas enfrentou-os, os olhos flamejando como luar em tormenta. "Ele saberá. E quando souber, vocês sangrarão por isso." A luta foi brutal e desigual. 3 contra uma ômega ferida. Ela arranhou, mordeu, transformando-se parcialmente em um borrão de garras e presas, mas eles eram mais fortes, mais treinados. Um golpe na cabeça a atordoou, e ela caiu na lama, o gosto de terra e sangue na boca. O beta a montou, as garras no pescoço, pressionando devagar, o ar rareando enquanto o mundo escurecia. "Pela matilha", rosnou ele. E Isolde pensou em Alaric, no toque dele na noite anterior, na faísca de algo real em seus olhos dourados. Teria sido tudo ilusão, uma jogada de poder? Lágrimas quentes misturaram-se à lama em seu rosto, não de medo, mas de uma traição que cortava mais fundo que qualquer garra. Ela havia revelado tudo, lutado pela verdade, e agora morria sozinha, nas sombras que sempre a definiram. Um uivo rasgou a noite alto e furioso, e o peso sobre ela se foi em um clarão de movimento. Alaric surgiu das árvores, uma besta de fúria pura, transformado em lobo alfa pleno, pelagem cinzenta salpicada de preto, olhos dourados flamejando como fogo. Ele rasgou o primeiro beta em segundos, garras dilacerando carne, sangue espirrando na lama. Os outros fugiram, uivando em pânico, mas ele os perseguiu, um borrão de morte veloz.
Quando voltou ofegante, a forma humana retornando em um tremor de músculos, encontrou Isolde encolhida, o corpo quebrado, o sangue encharcando a terra ao redor. Isolde, murmurou ele, caindo de joelhos ao lado dela, as mãos trêmulas tocando seu rosto, traçando as feridas com uma gentileza que contrastava sua selvageria. O cheiro dele a envolveu novamente, agora misturado ao matadouro fresco, e ela piscou, a visão embaçada. Você veio, sussurrou ela, a voz fraca, o peito apertado por uma dor que ia além do físico. Alaric a ergueu nos braços, pressionando-a contra o peito largo, o coração dele batendo descompassado contra o dela. Eu soube. Seu cheiro. Sumiu do salão. Eu vim assim que percebi. Seus olhos dourados, agora nublados por algo que parecia arrependimento, fixaram-se nos dela. Garrick confessou tudo sob interrogatório. Seus aliados. Eu os caçarei até o último. Mas Isolde sentiu o frio se espalhando por seu corpo, a vida escorrendo como o sangue na lama. Ela tocou o rosto dele, os dedos fracos traçando a linha de sua mandíbula, sentindo a umidade de lágrimas que ele não derramava. Eu fiz a escolha certa, murmurou ela, um sorriso fraco curvando seus lábios partidos. Mas... por quê? Por que isso acaba assim? Alaric rosnou, um som de angústia pura, carregando-a de volta para o acampamento, os guardas se curvando em pavor ao vê-lo. Curandeiros foram chamados, ervas e ataduras aplicadas às pressas, mas o dano era profundo, veneno nas garras dos betas, um presente final de Garrick para silenciá-la. Horas se passaram em um delírio de febre, o quarto real cheirando a incenso e desespero, Alaric ao seu lado, segurando sua mão como se pudesse ancorar sua alma. Você não vai me deixar, rosnou ele, a voz quebrada pela primeira vez, os olhos dourados suplicantes. Você é mais que uma ômega. Você é a chama que eu não sabia precisar. Isolde sorriu debilmente, o peito queimando, sentindo o laço entre eles. Desejo, respeito, algo próximo ao amor, se formando tarde demais. Então lute por mim, como eu lutei por você. Mas o amanhecer trouxe o inevitável. Seu corpo fraquejou, o coração de loba batendo cada vez mais devagar, o cheiro de morte se infiltrando no ar como névoa. Alaric uivou, um som que ecoou pelas florestas, convocando a matilha inteira em luto e fúria. Garrick foi executado ao meio-dia, sua cabeça erguida em uma estaca como aviso. Mas a vitória era vazia. Isolde, a última dos primeiros, exalou seu último suspiro ao entardecer. Os olhos fixos nos dele, um sussurro final escapando. Livre. Enfim. Alaric a segurou até o fim, o rei invencível quebrado pela perda de uma ômega que ousara desafiá-lo. A matilha mudou sob seu reinado, ômegas ganhando voz, mas ele nunca se recuperou, vagando as noites com o fantasma de seu cheiro no vento, uma cicatriz eterna que gritava a injustiça de um mundo onde a verdade custava tudo e ainda assim nada salvava.